Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos. Espero que vocês e seus familiares estejam bem, com saúde, que nesse momento passamos todos nós aí difícil, né? Então, eu tenho uma boa apresentação aí. Me chamo Denilson Moreno, sou gerente comercial de equipamentos na Haber Booker Latino-Americana e vamos iniciar aí a nossa apresentação com potencializar e modernizar os processos minerais com o Procheck da Haber Booker Niagara. Bom, antes da gente iniciar, a gente começa aí falando um pouquinho da nossa história, né? Da história da Haber Booker. A Haber Booker é uma empresa alemã centenária, tem 133 anos de história. Ela iniciou aí com a junção aí do Karl Haber e Eduardo Booker, que fundaram a empresa na Alemanha. E começaram o início aí da Haber foi com produção de telas, né? Telas de peneiramento, telas de arquitetura, mas no futuro que foi iniciado. No Brasil, nós começamos as nossas atividades há 46 anos, em 1974, a princípio um escritório de engenharia na cidade de São Paulo, e mais para frente, em 1977, aí foi nós iniciamos as nossas atividades na cidade de Montemor, é um município de pequeno porte próximo à cidade de Campinas, onde se situa até hoje, né? Uma das unidades da Haber. Nós começamos com as primeiras peneiras vibratórias fornecidas no Brasil em 1977. Eram as peneiras dedicadas para rejeito de ensacadeira, né? A Haber começou as suas atividades principalmente na parte de ensacagem, principalmente para cimento, né? E atualmente aí, desde que nós começamos as nossas atividades no Brasil até hoje, nós contamos aí com aproximadamente 1.900 unidades de peneiras vibratórias já fornecidas aí para o mercado. A Haber Booker Latino-Americana em 2019 juntou aí fez a sua unidade aí abriu sua unidade chamada Niagara. Ela fica situada na cidade de Pedro Leopoldo, próximo à cidade de Belo Horizonte, né? Aonde nós temos ali todo o nosso a nossa equipe ali dedicada para o processamento mineral. Só falando um pouquinho melhor sobre a Haver, no Brasil nós atuamos em dois grandes segmentos: a parte de packing machine, né, de equipamentos de imagem, paletização, que continua sediado na cidade de Montemor, né, no estado de São Paulo. E nós temos a parte de processamento mineral, que é o objeto hoje da nossa apresentação, que toda a parte se chama Haber Booker Niagara, a entidade que fica situada hoje em Pedro Leopoldo, na cidade de Pedro Leopoldo. A Haber conta com três centros tecnológicos espalhados pelo mundo, uma na Alemanha, um centro tecnológico aqui no Brasil e um no Canadá. Falando das unidades responsáveis de responsabilidade do mercado do Brasil, nós temos as subsidiárias no Chile, que é a Haber Booker Andina, na África do Sul, a Haber Booker África, e também uma unidade na Índia, né? Então, essas três unidades no Chile, na África do Sul e na Índia são de responsabilidade daí do mercado do Brasil. Além disso, nós contamos com algumas unidades de serviço, duas unidades de serviço no Brasil, uma localizada também na cidade de Pedro Leopoldo, uma no norte do país, aí na cidade de Parauapebas, e também uma unidade de serviços na cidade de Arequipa, no Peru. Dentro do processamento mineral, nós atuamos todo o nosso portfólio de equipamentos, serviços, peças e acessórios, né, soluções completas. Nós atuamos em mineração, no setor também de minerais e agregados, cimento, materiais de construção, bem como em fertilizantes e sal. Então, todo o portfólio, os equipamentos, as soluções que nós vamos ver aqui nessa apresentação, nós temos para todos esses mercados, seja mineração,
minerais agregados, cimento, materiais de construção e fertilizantes e sal. Nosso grande diferencial hoje é o nosso método, a nossa metodologia de abordagem com os nossos clientes, e a gente vai passar um pouquinho aí dessa vivência hoje, né, através da ferramenta e metodologia PROCHECK, na qual a gente tem um gráfico aí circular, onde nós não temos um início e um fim, mas nós conseguimos passar aí por todas as disciplinas dentro de um processo mineral, em uma planta, por exemplo, aonde a gente consegue ver soluções ou prover soluções que a Havea possui dentro de um processo produtivo. Por exemplo, equipamentos, as telas que são dedicadas para as peneiras vibratórias, peças originais, serviços, plantas, engenharia e diagnóstico, que a gente vai ver um pouquinho de cada um desses itens hoje. Tá? Começando por equipamentos. Dentro do portfólio Havea, e falando de equipamentos, nós trabalhamos com discos pelotizadores, é um dos equipamentos do nosso portfólio, né? São equipamentos de grande porte para fazer pelotas. No Brasil, os principais discos pelotizadores que nós já temos em operação são para minério de ferro, de altas capacidades aí de 120 até 200 toneladas por hora de minério de ferro, mas também temos soluções para fertilizantes, agregados, areia, fertilizantes. Tem uma infinita aí gama aí de possibilidade de aplicações para discos pelotizadores. No core business nosso, né, o principal produto são as peneiras vibratórias, e falando em peneiramento, nós temos soluções de peneiras com movimento circular, movimento linear e também movimento elíptico, né, o movimento provido aí pelas peneiras vibratórias. Iniciando aí pelo movimento circular, nós temos as peneiras de aplicações convencionais aí, que a gente encontra muito em todas as plantas aí, basicamente, tanto de mineração, agregados, cimenteiras. Nós podemos encontrar esse tipo de peneira, que é uma peneira bastante simples, né, de movimento circular e livre sobre molas, né? Plantas de agregados, por exemplo, possuem bastante peneiras dessa tecnologia. Nós temos também com movimento circular para aplicações pesadas, isso nós chamamos de escalpadora, que são peneiras também de movimento circular, mas preparadas e dedicadas para o peneiramento primário, né? Fazer o scalper ali da britagem primária, e pois são equipamentos aí de alta capacidade e alta robustez estrutural. São equipamentos que podem aí receber partículas aí até de 1 metro, 1,5 metro de diâmetro. São equipamentos bastante robustos, né? As peneiras também circulares de rejeito, elas são totalmente blindadas, geralmente utilizadas para fazer rejeito de ensacadeira, para tirar partículas aí indesejáveis, parafusos, pedriscos do cimento, por exemplo, evitar que rasgue a sacaria. São equipamentos de rejeito mesmo, né? E aí é um equipamento aí bastante utilizado no, nos últimos anos, o que é a peneira de movimento circular excêntrico, né? Ela é um pouco diferente da primeira que a gente viu ali, diferente das convencionais, que são apoiadas sobre molas. Essa peneira, ela é apoiada pelo eixo, então ela tem alguns diferenciais, algumas vantagens técnicas aí, quando a gente fala em condição dinâmica, né? Independente do tipo de carga, capacidade, umidade do material, ela sempre mantém a sua performance ali constante. Então é um equipamento de grande porte, de alta capacidade, amplamente utilizado aí na classificação de minério de ferro, principalmente a umidade natural. Qual é o apelo, qual é o ganho nisso no processo? Eu passo a conseguir ter eficiência de peneiramento mesmo não utilizando água, né? No passado, e hoje ainda, existem muitas aplicações que, devido à presença de finos no material e alta umidade,
Sempre foi necessário, sempre foi usual utilizar o sistema de lavagem, né? Colocar bicos de sprays ali na peneira para fazer uma lavagem do material e tirar o fino, para ter uma boa eficiência ali no peneiramento. Obviamente que não é só a peneira dedicada à umidade natural, você tem que mudar um pouco o processo, né? Subsequente ao peneiramento, mas com esse tipo de equipamento foi possível. Mesmo sem o uso da água, manter uma boa performance aí de classificação, mesmo aí nas condições mais severas aí do material com alta umidade, alta concentração de finos. Agora nós iniciamos com o movimento linear, onde nós temos as aplicações convencionais também, porém, no movimento linear, como a gente pode ver nessa primeira foto, diferentemente do movimento circular, eu consigo fazer equipamentos de grande porte, de muito maior largura, por exemplo. Por quê? No movimento circular, a gente tem uma limitação de carga admissível nos rolamentos, né, do acionamento do equipamento. No movimento linear, eu tenho um acionamento, são essas caixas amarelas aí que nós chamamos de estadores na parte superior da peneira. Como é um acionamento mais compacto, eu consigo colocar mais unidades sobre a máquina, eu tenho uma vida útil bastante maior, né, dos rolamentos, eu consigo fazer equipamentos bem maiores se comparado com o acionamento circular. Apenas para uma ordem de grandeza, em um acionamento circular que a gente acabou de ver, nós conseguimos fazer uma peneira aí de 15 até 16 toneladas, o peso próprio dela, né? Em um único corpo. Uma peneira de movimento linear, nós conseguimos atingir aí 35, 40 toneladas aí, um corpo único, né? Não precisa fazer modular, um corpo único, mantendo aí a mesma vida útil aí dos rolamentos, do acionamento. Também no movimento linear é possível e nós temos aplicações pesadas da mesma forma da circular, que é onde nós recebemos aqui partículas de 1 metro, 1,5 metro de diâmetro, porém também é possível fazer máquinas maiores quando eu comparo com um movimento circular. Também são máquinas utilizadas aí na scalper, peneiramento, a proteção de britadores, né, primários. Como a gente acabei de citar, a gente consegue fazer equipamentos de grande porte. Agora essa foto que aparece para vocês com o nome Aplicações Especiais, essa refere-se a uma da até onde sabemos, né, essa é a maior peneira do mundo fornecida até o momento. Por ordem de grandeza, um equipamento aí na ordem de 150 toneladas, o peso total dele, para processamento de areia bituminosa. A capacidade aí é 15 mil toneladas por hora, tá, de areia bituminosa. Então, com o acionamento linear, através de estadores, é possível fazer equipamentos aí de grande porte. Peneiramento fino, extremamente fino, abaixo de 1 milímetro, 0,6, 0,3 milímetros de abertura das telas aí, é recomendado o movimento linear, né? E como a gente pode ver nessa foto, é uma peneira toda blindada, dedicada para o peneiramento extra fino, vamos dizer assim. E por último, né, uma tecnologia que vem sendo bastante utilizada aí no, nos últimos anos, a peneira tipo banana, que ela leva o mesmo conceito aí das demais que nós estamos vendo nesse slide. É uma peneira de movimento linear, acionada por estator, podemos fazer de grande porte, porém ela tem um formato do deck ali uma banana, ou seja, começa com uma inclinação mais agressiva e ao longo do deck ali das telas, a gente vai reduzindo essa inclinação até chegar numa inclinação de 0 ou 5 graus que seja. Existem algumas aplicações, alguns processos específicos aonde eu tenho um ganho de capacidade, um ganho de performance utilizando esse tipo de tecnologia, tá? Não é um equipamento que pode ser usado assim para qualquer aplicação, qualquer processo. Tem que ser feito um estudo, uma análise de processo,
simulações aí do peneiramento antes de se definir, vou com um equipamento linear convencional ou utilizar uma tecnologia aí multi-inclinações tipo banana, né? Mas em algumas aplicações aí tem grandes vantagens aí, como citei duas delas, aumento de capacidade e ganho de performance. Né, e a última peneira de movimento linear, bastante utilizada aí também nos processos em plantas que usam processo a úmido, a peneira desaguadora. Né, é uma peneira com acrílico, ela tem uma inclinação negativa, onde ela recebe aí uma polpa geralmente de 50, 60% de água, material bastante fino, geralmente abaixo de 0,6 ou abaixo de 1 milímetro, todas de 0 a 1 milímetro as partículas, e aí nós fazemos, não é uma classificação, não é um peneiramento, nós fazemos a retirada de água o máximo possível para fazer empilhamento ou poder transportar esse material, né? Por exemplo, uma aplicação onde nós temos aí uma polpa com 50% aí de concentração de sólidos, mais ou menos, nós conseguimos atingir aí um material retido com uma umidade na ordem de 14, 15%. Ou seja, a gente reduz aí de 50% de umidade até 14%, para você poder empilhar ou transportar por transportador de correia ou para carregadeira um material aí com muito menos água. Agora, falando do movimento elíptico, como no primeiro slide falando de peneiras ali, eu citei sobre a peneira específica para peneiramento à umidade natural, que é uma peneira de movimento circular. E aqui a gente tem uma outra tecnologia, que é o movimento elíptico, que também é aplicada para o movimento, para a aplicação à umidade natural, né? O movimento elíptico, ele fica entre o movimento circular e o movimento linear no que tange performance de peneiramento para a umidade natural. Por quê? O movimento circular, nós sempre vamos ter uma força de lançamento das partículas para cima, né? O movimento para fazer a estratificação do material. Essa força no movimento circular sempre vai ser maior se a gente comparar com o movimento elíptico ou com o movimento linear, tá? E o movimento elíptico, ele é um pouco maior, essa força de lançamento das partículas é um pouco maior do que o movimento linear e um pouco inferior ao movimento circular. Então, é por isso que a gente diz ali que ele é uma tecnologia ali intermediária, tá? Então, também é uma tecnologia aí específica para fazer o peneiramento de minérios à umidade natural. Umidade aí dos seus 10, 12, por cento, e você ainda consegue uma boa performance na classificação utilizando essa tecnologia. Lembrando que o movimento elíptico, a gente sempre conjuga o movimento elíptico com o formato banana, para que a gente consiga ter uma aceleração maior, uma velocidade de transporte maior do material no início e reter mais o material no final. Tá? Isso, obviamente, tem outros fatores aí que conjugam na performance do equipamento, mas isso é esse conjunto de fatores aí que influenciam numa boa performance quando eu tenho alta umidade. Então, sempre que eu falo de movimento elíptico, eu tenho agregado a ele o formato banana do equipamento. Seguindo ali a nossa abordagem com o ProCheck, agora nós falaremos sobre as telas. Então, a Haver também tem o seu centro de desenvolvimento e fabricação de telas de peneiramento. Não são telas convencionais ou telas de gaveta, que dizemos assim, que são um produto pronto, que não tem variabilidade. Nós fazemos o desenvolvimento de novas telas, sempre com o objetivo de otimizar, de melhorar o processo, performance do peneiramento, dos nossos clientes. Então, a gente tem uma metodologia de trabalho um pouco distinta, né? Um pouco diferenciada aí do mercado. Nós começamos com uma análise do processo como um todo, para entender o processo,
entender do peneiramento, entender quais são as dificuldades, para conseguir prover aí as soluções, melhorias no processo. Então, tudo começa aí com uma análise de vibração da peneira, do equipamento. Este equipamento está com uma amplitude, uma aceleração, uma rotação ideal para aplicação ou não. Então, para seleção de uma tela, seja um equipamento Haver ou equipamento de outros fabricantes, a primeira análise que fazemos aí é uma análise de vibração para checar as condições de operação, as condições dinâmicas da peneira. Tá? A segunda etapa é uma inspeção física para ver o que mais acontece nesse tipo de peneiramento. Eu tenho maior abrasividade, eu tenho maior índice de entupimento, né? Eu tenho soltura de telas, ou eu tenho uma ineficiência que os finos não passam nessas telas. Então, análise física ali. Terceiro ponto é a inspeção do processo, que daí nós solicitamos ou extraímos durante uma visita técnica. Tipo de material que vai ser peneirado, granulometria, umidade, todos os dados do processo para podermos simular aí tanto a tela como o peneiramento em si. A penúltima etapa é a recomendação dos meios peneirantes, que são as telas. Tá? Nesse estudo, nesse método de trabalho, pode ser que identifiquemos que diferentes tipos de tela na mesma máquina pode resultar numa melhor performance, que nós chamamos de ProTec, né? Que nós colocamos diferentes tipos de, por exemplo, tela, eu posso conjugar o uso de tela de borracha, poliuretano e metálico em um mesmo equipamento, vai depender aí da análise, de todas as análises prévias feitas, e por último, a implementação aí das telas no equipamento. Instalação e acompanhamento aí da performance. Para soluções de aplicação, seja de equipamento ou das telas de peneiramento que nós acabamos de ver, nós temos soluções desde a fase primária do peneiramento, que é o scalper, passando aí pela classificação de grossos e finos, até o desaguamento. Então, todas as fases do processo onde se utiliza aí do peneira de equipamentos vibratórios aí para fazer classificação, separação, desaguamento, nós temos soluções aí em telas e em meios peneirantes e equipamentos para todas essas fases do processo. Né? Dentro do nosso portfólio de telas, nós contamos com telas de poliuretano, as convencionais, que são aberturas quadradas ou retangulares, né, em painéis na dimensão que for padrão para o cliente, a gente consegue fazer em diferentes tamanhos, tanto de abertura como do molde em si. Temos as telas especiais em poliuretano, que são as telas autolimpantes, tem tela zigue-zague, telas especiais, onde nós trabalhamos com Ti-Steel, que é um módulo de poliuretano, porém a inserção, a malha é metálica, onde a gente tem uma porcentagem de área aberta bem maior se comparado com a tela toda de poliuretano. Ti-Deck Ultra, que é amplamente utilizada, é uma tela de alta performance, utilizada no peneiramento à umidade natural, que nós passamos aí alguns slides da peneira elíptica e a peneira circular excêntrica, né? Específicas para umidade natural, essa tela também foi desenvolvida para essa aplicação, tá? Nesses equipamentos aí. A tela Ti-Wire, que é uma tela híbrida, é uma tela metálica, porém os fios são revestidos com poliuretano. Qual a vantagem? Eu tenho uma vida útil, se eu comparar essa tela Ti-Wire com uma tela convencional de arame metálico, eu tenho uma vida útil bem maior. E por fim, nas telas especiais, Finger Deck, que também é uma tela desenvolvida própria Haver, tá? Exclusiva da Haver. É uma tela vibrante, ela entra em ressonância com a vibração da máquina,
Então, ela é uma tela autolimpante, também específica para a umidade natural ou materiais aí de difícil, muito difícil manuseio. E outras telas que trabalhamos, a Taideck está aí dura, né? A tela de borracha, seja em painéis parafusados do tipo SnapDeck, telas chapa perfurada, as telas convencionais metálicas. E chapas perfuradas especiais, com aberturas especiais ou com revestimentos especiais, por exemplo, com carbeto de tungstênio como revestimento em sua superfície. Tá? Passando para próximo item do nosso ProCheck, são as peças originais. Então, dentro de peças originais, nós temos todos os componentes dos equipamentos fornecidos pela Rave. Além das peças originais, nós contamos com sistemas e soluções globais, que, por exemplo, esse sistema que nós estamos vendo agora, sistema muito interessante chamado TiRail, que é um sistema de troca rápida de telas metálicas ou telas com ganchos laterais. Inclusive no YouTube, se vocês jogarem pesquisarem lá, né, o nome TiRail Haverbucker, vocês vão encontrar vídeos aí de aplicações desse sistema de troca rápida de telas. É bastante interessante. SnapGuard é um sistema rápido de troca de revestimento, é um revestimento tipo Lego montado, ele não usa cola ou outro tipo de aglomerante aí, né? Um sistema encaixado aí, a fixação final por parafuso, bastante simples e rápido para fazer a substituição. A nossa linha de excitadores, nossos acionamentos são próprios, não é? Então nós temos aí uma família de excitadores aí que compreende aí todas as aplicações que nós utilizamos, excitadores para movimento linear e movimento elíptico. E também nossos excitadores eles podem ser aplicados em máquinas Haver e não Haver também. E a graxa HB17, que é uma graxa desenvolvida pela Haverbacher Niagara, específica para peneiras vibratórias. Aí, dando seguimento aí no nosso ProCheck, agora a gente entra em reformas e upgrades, que é um serviço prestado. Que nós prestamos nas nossas unidades de Pedro Leopoldo, de Parauapebas, no norte, e em Arequipa, no Peru, né? Então, nós fazemos reforma de peneiras vibratórias, Haver e não Haver, tá? Essa é uma foto de uma peneira que chegou ali para reforma e depois de reformada, né? Também reformamos alimentadores vibratórios, da mesma forma, a gente tem a imagem dele chegando aí para fazer o serviço e antes do despacho. Grelhas vibratórias ou peneiras escalpadoras. Excitadores, que são os acionamentos de peneiras de movimento linear e elíptico. Tá? E também, não só em equipamentos vibratórios, também fazemos reformas em britadores. Tá? Esse é um britador Mordberg, reformado pela Haverbacher em Pedro Leopoldo. O sistema o fluxo de processo do nosso sistema de reformas, né, ele se inicia ali com análise do equipamento na planta do cliente, né? Então a gente faz uma pré-peritagem do equipamento in loco para ver se é possível ou não fazer uma reforma, uma recuperação desse equipamento, constatando que sim, faz a desmontagem e o transporte para nossa unidade, para nossa fábrica. Próxima etapa é o recebimento na unidade da Haverbacher Niagara. Aí sim, dentro da nossa fábrica, a gente tem condições aí de fazer uma peritagem bem mais detalhada, ver todos os componentes que são possíveis de serem aproveitados, recuperados e os que, porventura, devem ser substituídos por novos, né? Aí é enviada uma proposta para o cliente e tem a opção de aprovar ou não, de acordo, é sempre comparado o preço da reforma, obviamente, com o valor de aquisição de um equipamento novo. Né? Não sendo aprovado, se faz a devolução do equipamento para o cliente.
Caso seja aprovado, aí tem a execução da reforma e a entrega do equipamento na planta e, posteriormente, o comissionamento startup do equipamento. Ah, então, esse é o fluxo aí de reforma de serviços aí de um equipamento que é recuperado, feito a reforma, upgrade, né, de um equipamento. Novamente, esse tipo de serviço ele é prestado não só para equipamentos originais Haver, tá? Nós fazemos tanto para os nossos equipamentos, projeto original Haver, como de outros fabricantes também. Próxima etapa aí do nosso ProCheck são os serviços, aonde dentro da gama de serviços prestados nós temos o startup, comissionamento de equipamentos novos fornecidos pela Haver e os reformados, acompanhamento da operação com carga, diria sem carga também, obviamente que é o comissionamento ali, né? Acompanhamento da operação sem e com carga, operação e manutenção assistida, treinamento e capacitação do pessoal de operação, de manutenção da planta, e análise de vibração com o Pulse VA, que é a imagem que nós vemos no fundo aí, fazendo uma análise offline do comportamento dinâmico da peneira vibratória. Nós também aí trabalhamos com plantas e sistemas, não trabalhamos apenas com equipamentos, como nós vimos ali no início, discos pelotizadores, toda a gama de peneiras vibratórias que possuímos, né? Pois nós temos as telas, os serviços, mas também trabalhamos com plantas e sistemas. A gente também faz engenharia de plantas completas, sistemas de peneiramento, de britagem, desde sua fase primária, né? Eu não sei como está aparecendo para vocês, mas para mim aqui a imagem está um pouquinho, não está muito nítida, né? Mas aqui seria um processo primário ali, uma classificação primária, onde a gente tem uma peneira e um britador, uma peneira escalpadora e um britador. Aqui nós temos a foto do projeto, né? Isso foi feito, é um projeto real que nós fizemos na Alemanha. Ao lado nós temos a foto aí de como que foi a operação, né? A montagem desses equipamentos, e embaixo aí uma outra aplicação onde nós também fizemos o fornecimento aí de uma planta de britagem e peneiramento primário e secundário numa mina de agregados também na Europa, tá? Nesse próximo slide aqui é uma planta semimóvel que nós entregamos para um cliente aqui no Brasil, tá? Que nós entregamos tem umas 2 semanas que nós fizemos a entrega desse sistema. Então não tem britador aqui são só os transportadores de correia e uma peneira vibratória de movimento circular, tá? Mas tem toda a estrutura, todo o projeto, desenvolvimento Haver aqui no Brasil. Próximo aí o item do ProCheck, a engenharia de processos, onde a Haver conta com um software próprio chamado NiaFlow, onde nós conseguimos fazer simulação de processos. Processos de peneiramento, né, de transporte, de pelotização, de lavagem, britagem. Nós conseguimos fazer aí a simulação de uma planta completa para fazer a otimização. De otimização de projetos da planta, às vezes eu tenho que fazer um estudo de aumento de capacidade, aumento de performance, e através desse software nós vamos até o campo e identificamos, pegamos todas as características dos equipamentos ali que compõem ali esse processo. É possível a gente tirar as amostragens aí de granulometria, de capacidade, umidade, inserir nesse software, né, no NiaFlow. E aí a gente faz as simulações aí teóricas ali e no software aí a gente vai fazendo os inputs ali, mudança de abertura de malha, aumento, eu vou mudar uma peneira vibratória, aumentar ela, ou otimizar o corte, né, colocar mais um deck, fazer algum ajuste no britador, e com isso a gente vai otimizando ali o processo, do cliente, né?
Então, além disso, também fazemos o dimensionamento de britadores e peneiras, principalmente as peneiras vibratórias, através do nosso software. Tá? Nós utilizamos esse software NiaFlow para fazer a especificação dos equipamentos fornecidos, equipamentos e as telas, né, fornecidos pela Harvard, mas também a venda do serviço de engenharia ali de otimização do processo, né, que eu acabei de citar, né? Pega uma planta real ali, colhe as informações de equipamentos e do processo real ali, faz um estudo de otimização, de melhoria do processo, aumento de capacidade, produtividade, performance. E por último, ali no, na nossa metodologia, nós temos o diagnóstico. O diagnóstico nós iniciamos aqui com o Pulse Vibration Analysis. Nessa foto aqui nós vemos aí um dos nossos técnicos ali fazendo uma análise de vibração offline de uma peneira vibratória. Eu consigo enxergar ali naquele momento como que ela está se comportando, né? Deslocamento, amplitude, rotação, se está tudo em perfeitas condições ali para a operação do equipamento. Então, mostrando um exemplo prático, né, uma aplicação prática, vou lá no campo, faço uma análise de vibração e identifico ali que o equipamento está com uma aceleração muito alta, né? Isso é prejudicial, pode causar trinca, na estrutura do equipamento. Então, minha ação é, eu vou usinar os contrapesos ali, se for o caso, ou removê-los, e reduzir a aceleração da máquina, deixando ela numa aceleração normal de operação. Uma segunda aplicação seria exatamente o inverso. Faço uma análise de vibração, vejo que está muito baixa a aceleração, estruturalmente ótimo, né? Se não tiver ressonância está ótimo, porque a vida útil dos filamentos, da estrutura vai se prolongar aí, porém eu tenho uma baixa performance, né? Eu posso estar trabalhando com uma capacidade menor do que eu deveria, ou tendo na qualidade do produto mais baixa do que eu deveria. Então, a gente vai lá e faz um ajuste ali nos contrapesos, também vou aumentar a amplitude. Vou deixar também ali numa região ali de aceleração ideal para o processo e para a estrutura do equipamento e liberei ali. Então, é isso que a gente consegue fazer com a análise de vibração, que a gente chama Pulse VA, né? Uma análise offline é uma fotografia do momento ali, como o equipamento está se comportando ali naquele exato momento. E agora nós passamos para o Pulse Condition Monitoring, né? É um avanço ali da nossa ferramenta do Pulse VA, porque agora a gente passa de um sistema offline para um sistema online, né, preditivo. Então é um avanço, um avanço tecnológico dentro do sistema Pulse, né? Explicando um pouquinho como que funciona o sistema Pulse. Aqui nós temos diferente do outro sistema que a gente mede offline, coloca o sensor, tira e faz a medição. Aqui a gente deixa o equipamento o tempo todo, ele já fornece ele com os sensores, né? Então, aqui eu tenho os sensores na estrutura, todos esses sensores são sem cabo, triaxiais, sensores inteligentes, né? E esses sensores na estrutura, eles medem tanto temperatura como vibração. Para o sistema Pulse CM, né, de monitoramento online, eu também tenho sensores para vibração de rolamento. Não só da estrutura, como no sistema offline. Aqui eu também tenho monitoramento de vibração dos rolamentos. Então aí eu coloquei nos acionamentos também. Também medem a vibração do rolamento e temperatura. Aí eu tenho um receptor, né, onde vai coletar todos esses dados aí. Esse sistema ele pode ser configurado da melhor maneira para cada cliente. Eu vou coletar a cada 5 minutos, a cada 10 minutos, ou uma vez por dia, duas vezes por dia. Isso é configurável, né? Todos esses dados são enviados para uma nuvem da Harvard Botanegara, e através de uma plataforma nossa no site, a gente libera aí,
Você faz o acompanhamento dos seus equipamentos ali online o tempo todo. Você sabe se o equipamento está operando ou não. Em cada sensor, qual é o nível de aceleração, se tem algum desvio de aceleração, de temperatura, né? E é um sistema preditivo, ele vai te avisar uma possível falha futura. Quais são as principais vantagens, os nossos diferenciais em ter o nosso próprio sistema de monitoramento? Quando a gente é comparado com uma empresa ou um fornecedor, fornecedor de sensores, né, de sistema de monitoramento. Primeiro que nós somos especialistas em peneiras vibratórias. O nosso core business é peneira vibratória. Nosso DNA é peneira vibratória. Né? Todos os nossos projetos são feitos análise de elementos finitos. Então a gente tem um histórico muito extenso aí de análise de falha, análise de tensões em peneiras vibratórias das mais diversas tecnologias distintas. É. Nós contamos ao Pulse VA, aquele offline que eu mostrei no início aqui desse tópico. Ele é utilizado por nós, tanto em clientes para fazer startup, como na liberação de fábrica de um equipamento pronto para embarque, desde 2000. E até então, a gente tem mais de 10 mil análises de vibração comportamental de equipamentos. Então, nesses últimos 20 anos, que é a nossa base de dados, nosso histórico para fazer inteligência artificial, os algoritmos por trás desse sistema de monitoramento. Outra vantagem diferencial é que não só a vibração do corpo vibrante, mas também a análise de vibração dos rolamentos, né? E aí também a gente conta com a inteligência artificial. A gente tem essas 10 mil análises aí, é mais disso, né? Mais do que 10 mil análises aí, onde nós fizemos os nossos algoritmos para inteligência artificial, ou seja, é um sistema dinâmico. Tá? Aqui com um exemplo prático, né, de como o sistema Pulse funciona. Aqui a gente sempre diz que nós temos dois pilares aí, né, o sistema de monitoramento online, que é dizer quando e onde eu vou ter uma possível uma falha aí no equipamento. Aqui a gente está vendo quando, né? Então é esse gráfico aí onde a gente tem as linhas mais baixas aí nos dias de setembro, foi uma análise dinâmica real aí do comportamento dinâmico da peneira, né, do equipamento. Eu pego esses dados aqui, esses limites, e jogo lá nos meus algoritmos e eu faço uma predição aí dos próximos dias de como o equipamento vai se comportar. Pode se comportar. Uma previsão do comportamento para os próximos dias. Aí, obviamente, dentro desse sistema, nós temos os nossos limites de alarme, né, dinâmico. Eu consigo fazer uma previsão de quando eu vou atingir esse limite, para que eu consiga fazer uma predição e fazer uma manutenção antes que aconteça essa falha. Outra ferramenta aí, o segundo pilar é onde, né? Então a gente tem vários pontos ali, várias N variáveis aí, medidas de possíveis falhas no equipamento. Do lado esquerdo ali nesse gráfico aí, vocês vão ver, esses são os nossos algoritmos, né? Comparação de aceleração, alimentação, descarga, lado direito, lado esquerdo, rotação, aceleração lateral, enfim, são vários os fatores ali. Então a gente pega um período X, por exemplo, uma semana ali, e vamos ver quais foram, dentro desse período monitorado, quais foram os itens, né, as variáveis ou os algoritmos que tiveram mais índice, que saíram mais fora do limite, que tiveram mais índice ali fora dos padrões normais ali, né? Então a gente pega e consegue dizer ali quando que eu posso ter falhas e quais são. Eu não falo só quando e onde, né? Não falo só quando, eu falo onde também, né? Eu falo onde pode ser essas possíveis falhas aí no futuro, ou seja, corpo vibratório em contato com parte estática, porque ali no primeiro algoritmo eu estou pegando que na descarga eu estou tendo uma aceleração lateral entre o lado direito e esquerdo muito distinta uma da outra. Uma das falhas que acontece, que provocam isso, é bater a peneira vibratória bater no acúmulo de material,
ou num chute, na estrutura, né? Outra coisa pode ser as molas nos dos lados de descarga, ou dos consoles de descarga. Ou tem uma mola quebrada, ou a mola ela perdeu a sua elasticidade já e ela está batendo espira, ou tem muito material acumulado nas molas, né? Alinhamento do mecanismo vibratório, né? Pode ser que eu tenha uma desregulagem entre o lado direito e o lado esquerdo do acionamento, ou desbalanceamento dos contrapesos aí do mecanismo vibratório. Tá? Então, a gente consegue dizer aonde são essas possíveis falhas aí no equipamento. Então, o PulseM, como certamente auxiliará os nossos clientes a otimizarem a utilização dos seus recursos humanos, materiais e financeiros, sem contar a melhoria que traz as condições e a qualidade de trabalho das pessoas, dos pessoais de processo e manutenção, né? Ou seja, recurso humano, a gente diminui a interação física, né, do profissional no equipamento. Recursos materiais. Se eu faço uma predição de falha, eu reduzo o consumo de peças de reposição, por exemplo. Eu evito uma falha catastrófica, por exemplo, né? Eu faço uma troca de rolamento prévia antes do rolamento travar e eu perder, por exemplo, a bucha, perder a caixa do mancal, né? Então, estou otimizando aí o processo. Recursos financeiros, obviamente, se nós temos paradas programadas, não são paradas inesperadas, eu tenho um custo menor, né? Eu tenho um tempo de parada menor, é uma parada programada, né? Eu tenho menos recursos aí consumidos aí. E sem dúvida nenhuma aí, eu acho que o maior ganho que a gente tem aí é com saúde e segurança, né? Se eu evito falhas catastróficas, principalmente aí, eu evito também, ou reduzo muito o contato do profissional com o equipamento, a gente reduz bastante aí os riscos aí com a saúde, aumentando a segurança aí dos profissionais. Bom, pessoal, é isso. Tá o nome aí do Thiago aí, eu estou representando, ele não pôde participar dessa apresentação. Mas eu deixo aqui meu muito obrigado novamente por todos os que estão participando. E novamente aí gostaria em nome da AVE, em nome de todos ali, além dos agradecimentos, desejar aí que todos estejam bem, saudáveis, com seus familiares e que tenham um excelente fim de ano aí. Se tiverem alguma pergunta, eu fico à disposição. As perguntas postadas no chat, tá? Sim, a Bom, pessoal, como nós não temos nenhuma pergunta, eu encerro por aqui. Mais uma vez, deixo o meu muito obrigado a todos.